Agora você vai poder jogar Assassin's Creed, Resident Evil, vários outros jogos AAA no seu iPhone. Pois é, tudo o que rolou no State of Play e na Nintendo Direct dessa semana, e agora você não tem mais desculpa para não jogar Elden Ring. Oi, eu sou a Marinelli, e se você perdeu as principais notícias da semana, esse é o The Fix. A gente vai poder jogar jogos AAA no próximo celular da Apple, no iPhone 15? Pois é, parece que sim. Essa semana nós tivemos o anúncio do novo iPhone 15 e realmente mexeu com a internet e tudo que foi anunciado por lá. O motivo vocês já sabem, né? A Apple afirmou que seu iPhone 15 Pro representa a próxima geração de jogos mobile, com suporte para jogos de console e PC anteriormente indisponíveis para um hardware móvel. De acordo com a empresa, a versão Pro do próximo iPhone vai receber diversos jogos AAA, como Resident Evil 4 Remake, Resident Evil Village, Death Stranding e Assassin's Creed Mirage. Não, gente, isso é loucura. Assim, realmente é um marco para os jogos mobile. Acho que quando a gente for ler sobre essa história, a gente vai ler sobre antes e depois do iPhone 15 Pro. Mas eu tenho algumas ressalvas, do tipo, eu gostaria de ver essa gameplay, como é que vai rodar nesse celular em termos de desempenho, e como usuária de iPhone há muitos anos, eu gostaria de ver como é que vai ficar essa bateria, porque a gente sabe que comparada a outros modelos de outras marcas, a bateria do celular da Apple não é muito boa. Então, assim, como isso vai funcionar? Sem contar que o preço que vai chegar aqui no Brasil, né, que a média tá aí de 10 mil reais. Ontem foi dia de Nintendo Direct, tivemos várias novidades, como o jogo da Peach, DLC de Splatoon 3, também Mario RPG. Confesso que eu queria o quê? O jogo do Donkey Kong, mas não tivemos não. A gente não tinha muitos detalhes do mais novo jogo da Princesa Peach, que recebeu um trailer de gameplay que mostra que o foco são as roupas que ela usará durante o jogo, que adicionarão uma enorme variedade de gameplay. E agora temos até um nome, Princess Peach Showtime, e também uma data, dia 22 de março de 2024. Um novo vídeo gameplay de Super Mario RPG mostrou as novidades que o título terá, inclusive em mecânicas de jogabilidade. Agora, um título que ninguém tava botando fé e que roubou o show foi Paper Mario, tá? A gente queria um novo jogo de Donkey Kong? Sim. A gente queria um remaster de The Legend of Zelda? Também, mas isso daqui foi gigante. Paper Mario The Thousand Year Door pra Nintendo Switch foi lançado inicialmente pro GameCube e o título vai estar disponível para renovação gráfica a partir de 2024, mas a gente ainda não tem uma data definida. Eu confesso que eu curti bastante a Nintendo Direct, estava esperando sim uma coisa ou outra, porque a expectativa tá sempre lá em cima, pelo menos a minha está, mas tudo bem, foi bem maneiro, mas eu tenho uma crítica, porque eu acho que sempre dá pra melhorar. Seguinte, dona Nintendo, tá muito focada em Mario, vamos dar uma variada, tudo agora é Mario, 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 vamos, tem outras franquias, gente, vamos fazer umas coisas diferentes aí, né? E ontem também foi dia de State of Play, o evento da Sony, pra falar as novidades do PlayStation. Agora, será que essa galera combina pra ser tudo no mesmo dia? Tenho minhas dúvidas aqui, mas pelo menos não foi no mesmo horário. A apresentação que rolou ontem teve novos trailers de gameplay e datas confirmadas de vários jogos esperados. O jogo original Baby Steps da Sony recebeu um longo e confuso trailer logo no início da apresentação. Já na divisão de VR, Ghostbusters Rise of the Ghost Lord foi confirmado como um game para PSVR 2 e vai chegar no dia 26 de outubro. Resident Evil 4 para PlayStation VR 2 também teve sua janela de lançamento divulgada e o game sairá no final desse ano. E o que foi revelado é que o DLC chegará na próxima quinta-feira, dia 21 de setembro, para PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series e PC. O futuro jogo da Ubisoft sobre o universo de Avatar recebeu um novo trailer, dessa vez focado na história do game, que chegará no dia 7 de dezembro. E a minha parte favorita foi do novo trailer do Homem-Aranha, que mostrou uma nova mecânica de teia que vai ser adicionada no traje, que, olha, terão muitas opções, e que as regiões do Queens e Brooklyn estarão disponíveis. Os jogadores também vão poder alternar entre os personagens jogáveis a qualquer momento enquanto exploram o mundo aberto. O inesperado anúncio do novo jogo de Tales of Arise da Bandai Namco veio com um trailer e também com a revelação de que vai chegar no dia 9 de novembro desse ano ainda. E o último anúncio da State of Play foi o novo e muito, muito completo trailer inédito de Final Fantasy VII Rebirth. Também foi confirmado que o game vai sair no dia 29 de fevereiro de 2024. E pra quem tava esperando o PlayStation 5 Slim ou o Horizon pra PC, ficou decepcionado, viu, com esse State of Play, mas eu confesso que curti bastante. E agora uma notícia para dar uma descontraída. Um boss de Elden Ring foi morto por um peixe. Por um peixe. Realmente, agora ninguém mais tem de uma desculpa para não jogar Elden Ring.
Eu tô falando isso pra mim, tá? Porque eu arranjo várias. A gente já viu pessoas zerarem Elden Ring das mais diversas maneiras. Seja com banana, tapete, dança, até mesmo comandos de voz. Mas essa, com certeza, é a mais diferente que eu já vi. O streamer Eric Poincrown montou todo um setup elaborado num aquário para que seu peixe dourado, Tortellini, pudesse jogar apenas nadando. A galera realmente é criativa, né? E aí que o peixe ia nadando por uns pontos do aquário e os comandos iam sendo ativados. E foi assim que o peixe conseguiu matar Godric, que é o segundo boss principal de Elden Ring, gente. É inacreditável. Eu confesso que se eu não tivesse visto com meus próprios olhos esse vídeo, eu talvez nem acreditaria, mas é muito emocionante. Eu fiquei assim, torcendo pro peixe dourado. Vai, Tortellini! Vai! E no final ele conseguiu. O nosso The Fix dessa semana vai ficando por aqui. Não esquece do seu like muito gostosinho, de deixar aqui o seu comentário, que é muito bem-vindo. E a gente se vê na semana que vem com muito mais. Um beijo e um ótimo final de semana. Tchau, tchau!